És o eterno farol, és o guia, és senhor, sentinela avançada, és a guarda imortal da Bahia. Canta e exulta no vem, vem, Alma em festa na tua cidade Este programa é uma produção independente e todo o conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. Atenção, emissoras em 5 segundos. Formação da Rede Bahia Política de Comunicação. O Bahia Política chega a todo o interior do estado com a qualidade Bahia Link e Contrate o melhor da internet da cidade. Em Camaçari e região, a melhor internet é Bahia Link. Telefone 71 30 23 6500. Em Conceição do Jacuípe e região, a conexão mais segura e garantida é com a Zicnet. Telefone 75 32 43 1061. Está entrando no ar, programa Bahia Política. Neste momento uma rede de veículos de comunicação se une na Bahia para ouvir você, que nos coloca em primeiro lugar em audiência. E vem aí, direto do estúdio de jornalismo para comandar a nave o radialista Jutan Araújo. Declaração Universal dos Direitos Humanos, artigo 19. Todo homem tem direito à liberdade de opinião e expressão. Esse direito inclui a liberdade de, sem interferências, ter opiniões e de procurar receber e transmitir informações, ideias por quaisquer meios, independentemente de fronteiras. Grupo Bahia Política. Alô, Jutan Araújo. Aqui é o Sargento Vale. Comandante do DPM de Terra Nova. Nós, do Destacamento de Terra Nova, estamos ligados no Bahia Política. Visco Papelaria é um universo de variedades. Lá você encontra itens da papelaria do mais barato para curso técnico e até os de alta tecnologia. Livraria, brinquedos didáticos, eletrônicos, bonecas, bicicletas, patins, totoca, motos elétricas, skates e patinetes, artigos de armarinho, toda linha de artesanato, utilidades para o lar, objetos de decoração, bolsas femininas, malas de viagem, toda linha de presentes criativos, sofisticados e com preço irresistível. E se você for decorar a sua casa para os festejos, os itens de decoração mais criativos você encontra na Rabisco Papelaria. A Rabisco Papelaria tem o melhor preço e o maior prazo da região. Aceitamos todos os cartões. A Rabisco Papelaria fica na Rua João Hipólito de Azevedo, ao lado do Banco do Brasil em Conceição do Jacuípe. Vem pra Rabisco Papelaria, tudo em um só lugar. Vem pra Rabisco Papelaria novidade, a mais completa da cidade. Tá na hora de ouvir Jutã, porque ela é do povo, pois ele sabe o que é lutar. Tá na hora de ouvir Jutã, ele é do gueto e lutador. Jutã chegou a hora, você é mais que o vencedor. Jutã Araújo, sempre ao lado do povo. Muito bem, confira comigo, a hora certa na Bahia. São 12 horas com mais 11 minutos, meio-dia e 11. Muito boa tarde, hein? Boa tarde pra você que ligou o seu rádio agora. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela preferência do prefixo. Já está no ar pelos mares, pelas dunas, pelos campos e coqueirais, cortando os rios e beijando o Atlântico, está no ar o programa Bahia Política de hoje. Meu Deus, chovendo, né? Uma chuvinha bem gostosinha. Né, para esfriar esse calor né, nos últimos dias. E a previsão é que o sol apareça a qualquer momento. Daqui a pouquinho, inclusive, vou trazer a previsão do tempo né, para todo o Nordeste do Brasil, para você que se liga no programa da gente. Tá bom? Estamos ao vivo né, com o som ambiente, produção, no Instagram. Então vamos agradecer ao pessoal do Instagram acompanhando o nosso programa, viu? Vamos orar na abertura do programa Bahia Política, hein? Deus é a força da minha vida. Com Ele, sentirei-me confiante. Se Deus é por mim, quem poderá estar contra mim? Eu poderei fazer tudo com a ajuda de Deus, porque somente Ele me dará forças. Terei um dia feliz, Senhor, porque tu estás comigo. Ju, sempre ao lado do povo. Por isso, pela onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou Araújo. Pois é, muito boa tarde, viu? Boa tarde a você que me ouve em toda a cidade de Conceição do Jacuípe e adjacências Minha avó que falava assim, viu? Adjacências, não é? A você que me ouve até a divisa da Bahia com o Sergipe Odilena, E entre um pedaço desse tamanho Sergipe, até o Baúba muito obrigado a você que me sintoniza através dela. Mix Bahia FM. E também no aplicativo da Mix Bahia FM. Que beleza, hein, Dilina? Todo mundo também podendo ouvir o aplicativo da Mix, hein? Que beleza. Obrigado a você que me ouve em toda a região metropolitana, recôncavo da Bahia, né? Através do som potente e gostoso dela. Terra Nova FM. E obrigado também você que me ouve através do aplicativo da Terra Nova FM. Obrigado a você que me ouve em toda a cidade de Coração de Maria e região, Zona Rural de Coração de Maria, Retiro e muito mais. Todo mundo ligadinho, ligadinho nela. Coração FM, a rádio que cuida de você. Pois é, rapaz, o coração tá batendo, é o programa Bahia Política que já está no ar, você também tá me ouvindo pelo aplicativo Bahia Política, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência, estamos juntos e misturados até as duas da tarde, fazendo o que eu gosto na rádio que eu amo, tá bom? Estamos ao vivo também no Instagram, com o som ambiente, você que tem tá em casa, né, tá acompanhando o nosso programa pelo Instagram, tudo que a equipe falar aqui nos bastidores vai sair no ar, isso aqui é pra moderar, né, a língua do, da, da equipe dos bastidores, né, saber o que é que vai falar. Né, se falar alguma coisa Adilina, vai pro ar E obrigado a você também que tá me assistindo Também, não só pelo Instagram, mas também pela nossa live no Facebook Já ouviu o Boa Tarde dele modulando os graves, médios e agudos Ele que hoje foi o motorista da equipe Jefferson Jefferson Jefferson, Jefferson Santos Jefferson Santos disse Jutão, deixa eu pegar no seu câmbio hoje Eu disse, fique à vontade meu filho Aí foi marcha pra frente, marcha pra trás, marcha pra frente, marcha pra trás, e a gente chegou aqui. Muito boa tarde, Jefferson Santos, o homem da camisa cor sim, cor não. Muito boa tarde, Jutan, muito boa tarde. Muito boa tarde. Opa! Muito boa tarde, Jutan, muito boa tarde a você, amigo ouvinte. Vamos que vamos com mais um programa Vai a Política, hoje, quarta-feira. Quarta-feira abençoada pra todos nós. Quartou! Exatamente. Que data é hoje, meu irmão? Hoje é dia 27, Jutão. Dia 27, 27 de março. 27, 27 de março. O que é que aconteceu? Ah, olha, rapaz, no Instagram, tá, tá me corujando aqui o Jean, viu? O Jean tá me corujando, a Anice também. Brota a tua, alô, Jutão, um abraço. O que aconteceu pelo mundo, Jefferson? Nesta data, não de, mil, de 2019, né? Mas de 2018 pra trás aí. É, Jutão. Tem uma data aqui, na verdade, em 1810, o comércio de ambulantes foi liberado através... De um alvará, né? No início não era liberado, em todo o Brasil isso foi liberado, e, inclusive hoje tem muita gente que tira seu sustento do, mil... desse tipo de comércio. 1810. Quem comandava o Brasil nessa época? Deixa aí eu ver verific... desse... Dom aí... Pedro, né? Eu acredito que sim. Eu, eu quero ter a certeza. <laughs> Verifica daqui a pouquinho para gente passar. Mas o que aconteceu pelo mundo? Olha, inauguração da Estrada de Ferro, Dom Pedro II. Hoje, Central do Brasil. Central do Brasil. Já assisti esse filme, por sinal muito bom. Indico a você que acompanha, que gosta de filmes bons. Central do Brasil é um filme que nunca fica velho. Sempre atualizadíssimo. E quando você assiste, você até se emociona, você chora porque tem que ter a partida. É como eu digo sempre, né? É, nós, nós somos um trem, não é? E a vida é uma estação. Nós estamos aqui de passagem. E o filme Central do Brasil, para quem nunca assistiu, é muito bom. Eu vou até me programar. Será que tem Netflix? Eu estou aqui para o YouTube. Né? Hum, Deve ser é. YouTube, né? Pelo é. tempo, né? Netflix, esse negócio Netflix, é coisa Netflix, é coisa nova. Netflix, Netflix, esse diabo, Netflix, tem coisa nova aí. Agora, coisa antiga, Dilina. Filme antigo. Eu sou do tempo do filme de Bocage, né? Mazarope. Eu sou desse tempo, Dilina, que filme era preto e branco. Meu amigo Chandão, atenção, Coração de Maria. Xandão, até hoje assiste Mazarope. Viu aí? É? Daqui a pouquinho, Coração de Maria. Hoje eu vou pegar ele, é meia hora, Dilina. Eu que e beleza. ele. Eu, é, eu e Xandão. Xandão de Coração de Maria. Atenção, Coração de Maria. É sério? Sonzão bom, né? Gostoso, né? Que bom, né? Sonzão da gente aí. E Obrigado. cadê ele? Já tá na recepção. Já pegou <laughs> um gole de café, já pediu água. Tá nervoso o homem! O homem tá nervoso! Eu e ele, daqui a é pouco. Eu e ele! Não faço uma coisa Oxe, dessa! Não faço! Pelo amor de Deus. Me levou pra comer uma grande quintal de na galinha da Etiópia, só tinha osso! Hum. Viu a aí! A galinha só tinha osso! Ninguém merece! Aí perguntou: tá bom, Jutan? Cavalo dado, não se olha os dentes, né? Eu disse o que tá beleza, Dilina, que beleza. Daqui a pouquinho que eu estender aqui ao vivo. Daqui a pouquinho viu mais coisas que aconteceram pelo mundo, Jefferson. Hoje, então, hoje é o dia de quê, pelo amor de Deus? Hoje é o dia mundial do teatro. Hum. né? Um abraço a toda essa galera que gosta muito, não só como como espectador. A mesmo. vida é uma peça teatral. Muitas das vezes, sim. Né? Muitas das vezes, não? Sempre, sempre? Sempre. A vida é uma peça teatral. Você tem que sair de cena no momento dos aplausos. Porque senão as cortinas se fecham e você não viveu a vida. Então a vida é uma eterna peça teatral. Não é? Bacana. Continuando. Olha, Jutá, é dia também do circo, viu? Obrigado! Alô, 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 os políticos! Parabéns, hoje é dia do. Alô, alô, Bolsonaro! Hoje é dia do, do circo, todo circo tem um palhaço, não é? Aliás, o palhaço aqui somos nós, né? Que estamos sendo governados por, por um tuiteiro, não é? um cara que vive no Twitter, queima serviço, vai pro cinema a hora que quer. Imagina, 11 Imagine, horas da manhã no cinema. 11 horas da manhã assistindo filme, uma sessão só que pra eles, ele e os convidados. Eu quero lá saber que diabo ele tava assistindo, meu irmão. Ele Mazarope? tinha que estar lá trabalhando do Planalto! Ele tinha que estar lá trabalhando! Que diabo de assistir filme? Tem sessão 9 e 10 da noite? Verdade. Quantas vezes eu assisti filme de madrugada que me levavam para eu dormir no cinema, não é? Pra, me levava para dormir não sempre para voltar dirigindo, ele né? ah, pensa que eu não, ah, pelo amor, vai enganar, moar, Bolsonaro ontem assistindo o filme Mas dona bolsa, Bo... dona bolsa, né? Sei Bolsonaro, a esposa do... dona sacola, né? É, vamos lá, diga aí mais Jefferson. É, e também Jota, o santo para o dia de hoje é o São Ruperto. Para você é, meu amigo pai. católico acompanhando a nossa programação, agora 12 horas e 20 minutos na Bahia. O Segue... santo de hoje é qual? São Ruperto. Hum. Certo. A fase da lua é aminguante, já se passaram 86 dias do ano de 2019. Para o término faltando 279 dias. Signo para este mês, é Ares. Atenção, você, meu amigo Ariano, meu irmão. É, fazia aniversário se tivesse em vida. Aliás, eu acredito que não existe morte, né? Porque existe uma passagem aqui, né? É, meu irmão, o caçula, é né, Fazendo aniversário hoje, né? Eu acredito sempre que está aqui no meio da gente. A gente que não consegue ter a capacidade, até mesmo pelos pecados da vida e tudo, né? A gente não consegue ter a capacidade de ter contato com o ente querido, não é? Mas a gente acredita, eu não acredito, né? Na morte. Acho que, a, a, como diz o pessoal, a morte é necessária, tá aí, eu acredito. Tem que ter, porque se, se você achar que é eterno, meu irmão, aí não tinha graça viver. O bom é que tudo na vida é passageiro, né? Tudo na vida é passageiro. Inclusive o motorista e cobrador. Antes que alguém diga, ah, né? Não, não, motorista e cobrador. É passageiro por quê? Por quê? Porque tem pegou a carona com alguém. Qualidade, parabenizar o pessoal da live hoje, o pessoal da, da engenharia. Não é? Nossa live hoje está com a qualidade bacana. Estou gostando das cores, não é? Bem, né? Bem. O Henrique de Rosa. Bota a venda de Henrique na Deixa eu ouvir o botagem dele, que eu já falei demais sem o botagem do Henrique. Henrique Maçã! Pronto, Henrique Maçã! Boa, vou, vou lhe chamar de maçã quando eu quiser lhe perturbar. E aí de você que pegue a. Ah. Agora, viu, Dilena, né? É maçã seca, aquela da colheita, né? do finalzinho da colheita. Boa, boa tarde. tarde, Henrique. Muito boa. Manda o microfone, de Henrique aí. Bota a vinheta dele de novo no ar. Bota a vinheta no ar. Henrique Nação! Pronto, boa tarde, maçã! Muito boa tarde, senhor Jutão, boa tarde, Jefferson, modulando os médios, os graves médios e agudos aqui e... no bom ar do Bahia Política. Se deixar, só deixa agudo, É, hein? muito boa tarde a todos os ouvintes. Está no ar a partir de agora, o Bahia Política, e você ficará muito bem informado com as principais notícias locais e regionais do Brasil e do mundo. Pronto. Participe através dos nossos canais de interatividade, tá? Já, já, uma entrevista com o Xandão, o Alexandre Xandão! Atenção, coração de Maria, viu? Vou pegar no pé dele. É. Tá, tá gravando o programa, né? Depois a gente pega na censura e dispara a cidade de coração de Maria também. Xandão vai falar, ele é ou não é candidato a prefeito de Coração de Maria. Tentaram passar a perna nele, foi. Ele tá retado, meu irmão. Tá lá na recepção. Quero falar com o Junt do programa. Ele disse: pa. Só depois. Antes não. Antes não, que eu estou embalado. E eu vou perguntar a ele tudo o que eu quero perguntar. Ele não vai escapulir hoje. Seu Xandão tá aqui com a gente aí, né, já na recepção do prédio do Grupo Bahia Política, não é? Deixe-me, deixe-me dar uma olhada aqui, Jefferson. O que é que nós temos aí? É a previsão do tempo é nacional ou pro Nordeste. Nordeste. Nordeste, gira a máquina. Grupo Bahia Política. A previsão do tempo. O lounge é quarta e você confere a previsão do tempo para a região nordeste. O tempo segue instável e chove a qualquer hora no norte do Maranhão, ao leste de Pernambuco. A chuva é passageira no nordeste da Bahia em Sergipe e Alagoas. Nas demais áreas, pancadas de chuva preferencialmente à tarde, mas pode chover já pela manhã em algumas áreas. Maceió tem máxima de 31 graus. Programa é Bahia Política, porque você tem direito a um canal aberto e democrático. Jutan Araújo, sempre ao lado do povo. E você no Instagram vendo tudo, acompanhando tudo, né? Gostei do casaco, Jutan. Que tanto tu bebe aí, Jutan? Nisso tá. Nice, cala sua boca, tá aqui no Instagram falando comigo, não é? Obrigado aí, Vinícius. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Estamos colocando aqui os repórteres no ponto, para você que está acompanhando pelo Instagram. Som ambiente, som do estúdio. E na live, você que está me acompanhando no Facebook, repete o endereço, Jefferson. No Facebook, Jutan Araújo Radialista. Lembrando que você também pode participar através do Instagram. Hoje tem live por lá. Tem Twitter, arroba Araújo. No Facebook é uma fanpage, então é só clicar em curtir que você já vai estar acompanhando. E o nosso canal no YouTube, que tem vários vídeos bacanas, é vídeo aqui do nosso dia a dia aqui na emissora. E você pode acompanhar tudo isso. O canal é Jutana hoje também no YouTube. Se inscreve, dá aquele joinha lá e vamos que vamos. Agora é hora da hora! São precisamente 12 horas com as 25 minutos. Põe a vinheta dele que está aqui comigo. Henrique Nassan! O que, é que você tem pra gente aí, Henrique? Olha só, senhor Jutan. Chegou até a nossa redação informações de que professores do município de Simões Filho, que fica na região metropolitana de Salvador, até a do prefeito-dinha do PMDB isso. de Gedel. Pois é, professores hum. estão comprando piloto e até mesmo papel higiênico para suprir a falta de material em escolas. Garanto que na casa do prefeito não deve faltar papel higiênico, não, né? Nunca, nunca. Agora na escola, pelo amor de Deus, conta para mim essa história aí. Pois é, professores de algumas escolas municipais de Simões Filho, na região metropolitana de Salvador, dizem que estão comprando piloto. E papel para imprimir até materiais de limpeza, um deles papel higiênico, viu, Joutan? Com o próprio dinheiro para suprir a falta de materiais em diversas unidades de ensino. Os alunos também reclamam que as carteiras de algumas unidades estão quebradas e dizem ainda que faltam produtos básicos nas escolas. Segundo os professores, a situação ocorre desde 2016 e se perdura até os dias de hoje. Imagine, desde 2016. Isso. pois A eleição é. foi 2016, né? Ou seja, no finalzinho. No finalzinho, né? Do, da gestão de Eduardo Alencar. Olha o slogan dele, viu, Dilina? Eduardo Alencar, eficiência e ação, trabalhando sem parar. Pelo amor de Deus. O, o, e o outro? O, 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 antes de Eduardo Alencar? É, Edson Almeida. Edson Almeida, conhecido como irmãozinho, ele gosta de ser de irmãozinho, é. é Tratou desgovernado. Imagina, rapaz. Irmãozinho, ele também tinha outro apelido, rapaz. Simon Silva gostaria de ser chamado de achocolatado. É. Imagina. Eu vou chamar. Só peru que chama prefeito. Ó, prefeito, ó, o achocolatado! Ô peru, ó, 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 algum apaixonado pelo prefeito? Ninguém merece. <laughs> <Aí> Imagina, chamou <laughs> o prefeito. Ninguém merece mesmo. Tudo pra piruar o prefeito, o achocolatado, o achocolatado! Que porra de nada, rapaz. Tinha... Ô, prefeito, o senhor isso, isso, isso. E outra coisa, não mesmo me dizer que porra é palavrão, não, que não é, não. Eu? Vamos pro dicionário estudar. E quem achar que deve que, que a palavra porra é palavrão. É mais um, ah. um descaso, né, Jutan? Mais um descaso desse filho. O dinheiro não falta, não faz é porque não quer. Pois é. Ah, pelo amor de Deus. Estou ao vivo no Facebook, viu? Repete o endereço aí pro povo a, a, a me assistir aí, assistir toda a equipe. No Facebook dá pra ver toda a bancada, né? Qual é o endereço, Jefferson? Facebook, Jutan Araújo Radialista. Lembrando que também tem live no, no Instagram no Instagram, Jutan Araújo. E no, no YouTube, a Araújo também. Lembrando que você tem. Pode participar através do Twitter. Pronto. Araújo. Pronto. Jutaraújo. Pronto. Jutaraújo. Belezinha, já já tem recadinhos também do Instagram. Quando eu disser assim, gente, pode falar no Instagram, você vai lá e deixa seu recado, viu? Já dá pra puxar o Instagram, Já, isso aí? Pra ver os recadinhos no Instagram aí? Estou ao vivo no Instagram. É, antes disso, eu vou chamar a Cruz, né? Dá pra chamar o Antônio Cruz? Vamos tirar com a patrulha, gente. O primeiro repórter na sequência. Traz logo o Xandão. Quando o Antônio Cruz entrar no ar, meu claro. cara Henrique Nassan. Bota Xandão naquela cadeira. Tá certo, Quem sim. tá na live tá vendo. Naquela cadeira. Eu quero ficar olhando ah! caroço com caroço de olho com Viu ele. Aí? É. Eu quero saber, ele é ou não é pré-candidato a prefeito de Coração de Maria? Ah! Né? Xandão com a gente. Já, já, aqui no bom ar do nosso programa Bahia Política. Vamos girar a máquina, vamos girar a máquina, girando a máquina, girando a máquina. Patrulha. 931. Eu vou até com a maçaria Moeda Forte da Bahia. Vou trazer o meu querido repórter que sabe de tudo, sabe de muitas coisas. Põe a vinheta dele no ar. Antônio Cruz. Antônio Cruz que eu conheci andando de mobilete. Fumaçava de lina, que só Jesus na causa. Parece que era movida a lenha. Graças a Deus, nosso Cruz evoluiu, não é? Eu, eu vi crucificando Cruz ficando rico aos poucos. Graças que a Deus. Graças a Deus. É, saiu de uma mobilete, comprou um Fiat 147. Que beleza. É, o matador móvel. <laughs> não é? e, olha, aquela, Epa, isso? aquela época ele era solteiro. É isso. época ele era solteiro, posso eu falar. Eu faço uma coisa dessa, é, Ele é casado, de muito Deus. bem casado. Né? A esposa dele é uma pessoa maravilhosa. Não é? E o Cruz naquela época era galando <laughs> Namorava? Viu né? aí? É. Ele namorava igual a, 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 o saudoso Antônio Carlos, o homem da barba grande. Ai, ai. Não é? é? É, rapaz. Tinha uma barba que não tinha mais tamanho. Ele fazia aquela barba, Jefferson? Quem? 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 Seu pai, é. fazia aquela barba porque ah. a foto que eu vejo tá não. desse tamanho, né? Ele, ele cultivava. Cultivava, é. né? Ele tinha um instinto um árabe, né? É, deixa, é, deixar, deixar Cadê você, bacana. Cruz? Girando a máquina. Antônio. Cruz. Aquele abraço, aquele abraço. Aquele abraço, meu caro amigo Jutan. Boa tarde para você, para todos os ouvintes. É sempre bom abraçar essa comunidade toda. Olha, meu caro amigo Jutan, um jovem, rapaz, de 22 anos, segundo a polícia, foi socorrido aqui para o Hospital Geral do Camaçari com suspeita de overdose. Lucas Santos de Souza. Tinha 22 anos. Morava aqui na, na cidade, não tem um bairro, mas deu entrada aqui já em óbito, hein? Os médicos tentaram reanimar, mas foi difícil, não conseguiu, e o corpo já foi envelopado vai ser levado para a 18 delegacia, o necrotério de lá. E o outro foi um baleado, o Lorival Barreto Santos, ele foi baleado, não diz de onde ele veio, recebeu tiros e foi socorrido para cá pela polícia, mas já chegou em óbito o corpo dele já está sendo removido para o Instituto Médico Legal. E um homem de dados ignorados no Parque das Mangabas foi assaltado e levou três tiros: um na coxa esquerda, um nas costas e outro no braço. Ele já foi operado e se encontra internado aqui no Hospital Geral de Camaçari. O, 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 o outro que já foi liberado, vítima de tiro, foi o Emerson Silva dos Santos. Ele tem 19 anos, foi baleado na no Diogo, em Mata de São João, hein? Foi baleado no joelho e já se encontra, já foi trazido, já se encontra na 18 ª delegacia. Para explicar quais os motivos que eles foram baleados. E o outro que permanece internado é o Vinícius do Carmo Oliveira, 20, 28 anos, Ele levou tiro no tórax, no pescoço, e se encontra internado no Hospital Geral do Camassarim. Segue você daí, daqui a pouco eu volto, acesse www.baiapolitica.com.br. Grupo Bahia Política. para o lado do povo. Agora é hora da hora. 12 horas com umas 32 minutos. Muito obrigado a você, Conceição do Jacuípe, região me ouvindo através dela. Mix Bahia FM. Obrigado a você, em Terra Nova, todo recôncavo da Bahia, através dela. Terra Nova FM. Obrigado a você, em Coração de Maria. Eu quero bater um papo com esse povão de Coração de Maria principalmente da sede zona rural que me ouve através dela coração fm a rádio que cuida de você alexandre Xandão tá aqui comigo não é eu recebi a informação no fim de semana inclusive eu até conheci o vereador alan não é o vereador alan aí da cidade de coração de maria desse tamanho de lenda parece um toco de Amarrajeg. não é retado político nato não é gente boa gente boa Articulador. Viu, aí! E depois, depois eu vou trazer ele aqui. Bater um papo com ele também, como eu já trouxe Why aqui não? outros vereadores. Só não vou trazer o vereador mentiroso caloteiro. O vereador uhum. mentiroso caloteiro de Coração de Maria não fala nesse programa. Quero receber minha a live cai. Vai derrubar derrube a live. Não é? Aqui a, a live no Facebook não pode botar toda a música, qualquer música, né? Porque eu tem direitos autorais, daqui a pouco o Facebook me deixa mudo, Viu mas aí? tem chiclete ao vivo. Pois é, Xandão! Alexandre Xandão, filiado ao PSD de Otto, o PSD de Coronel. As pessoas dizem que Alexandre o Xandão é filho de coronel. Até que ponto as pessoas estão certas ou estão erradas nesse. Em falar isso, Alexandre? Depende do pensamento das pessoas. Em primeiro lugar, boa tarde aí a todos os ouvintes, boa tarde a todos vocês que compõem aqui esse programa, programa que já está lida de audiência. Na verdade, em todos os lugares, o Coração de Maria agora que ele chegou está sendo lida de audiência lá na rádio. É depende do pensamento que as pessoas dizem. Se for no pensamento sanguíneo não sou, porque não sou filho sanguíneo dele. Mas no pensamento de relação, no pensamento de consideração, é verdade, sim, tenho mesmo essa consideração. Ele também tem para comigo a mesma consideração. Então isso aí não é, não é nenhuma falta de realidade, não. É verdade, porque a nossa consideração é de pai para filha É assim que eu entendo, é assim que eu entendo também com o Diego. E é um relacionamento muito bom, graças a Deus. Espero que permaneça aí durante o tempo que for. Durante o tempo que a minha vida durar, que com certeza vai ser é, no que Deus disser, e eu tenho certeza que Deus vai dizer durante um tempozinho bom, porque eu sou merecedor de viver um pouquinho bem. Eu costumo dizer que Deus nos dá mais do que merecemos, né? Temos mais mas, que agradecer mais, do gente, que pedir, vezes, né? É, a gente às vezes fala, mas geralmente... É, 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 eu costumo dizer isso e dizer o seguinte, Deus nunca tira nada de ninguém. Ele tira... É, ele nos dá, na verdade, o direito de não ter nenhum tipo de sofrimento. Então, às vezes, a gente não entende se Deus tirou alguma coisa. A gente Possível. pensa que tirou, mas não tirou. Ele deu um livramento, um livramento. para alguém. Então, eu nunca entendo que nada que, que saiu da vida da gente esteja saindo porque Deus tirou. E às vezes é, sai, que a, tem mais, né? é, sai que a gente lembra, já tem mais. É, sai, passa. Vem. E às vezes onde, até bom. O que foi que aqui, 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 é? Passou. passou, já foi. É, o... Xandão, Xandão aqui vindo. comigo. Xandão, vem cá, me diz uma coisa. Você é ou não é pré-candidato a prefeito de Coração de Maria, porque lá já tem alguns nomes é, nos bastidores se articulando, inclusive nomes que não vão para canto algum. Não vão para canto algum. Eu entrevistei, inclusive, o vereador Boca, citou alguns nomes que eu nunca ouvi falar. Você que mora lá na cidade, talvez você tenha o um conhecimento. Para você ter uma ideia, eu nem lembro. Os nomes que o vereador Boca falou. Vou trazer até o vereador aqui pra gente bater um papo também ao vivo. Vereador da cidade de Coração de Maria. Agora me diz uma coisa, explica pra mim. Você é ou não é pré-candidato? Ou candidato a candidato? Tá com nome? Você tá com o nome no, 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 no xadrez, no tabuleiro pra 2020? Rapaz, eu não tô com o nome no tabuleiro, não. Se tiver uma pista de corrida de cavalo, eu estou na boca da cela. Sentado no cavalo, segurando a rédea. Abriu, eu já corri. Traduzindo... É. Não, sou pré-candidato, sim, Coração de Maria. Tenho o desejo de ser é, um, um dia prefeito de Coração de Maria, porque entendo. Que para fazer alguma modificação de coração de em Coração de Maria, você tem que primeiro ter uma coisa que é essencial: ah. gostar do lugar, gostar da terra. Entender ninguém, a população, é, tá no meio do ninguém povo. Ninguém pode né? modificar nada só porque é empresário, só porque é rico, só porque tem poder aquisitivo, só porque é, tem a família tradicional, só porque tem beleza, só porque é de cor diferenciada dos outros. Eu acho que para poder você administrar, alguma coisa e fazer alguma coisa pelo seu povo, você tem que primeiro gostar daquele lugar, se você não gostar do lugar e não for enraizado com o lugar, não adianta, então para mim, para mim isso é uma das coisas que eu tenho de, de fundamental em mim, sempre tive, porque eu gosto de Coração de Maria, eu amo Coração de Maria, não é por brincadeira, não é por hipocrisia nenhuma, porque se assim fosse, eu trabalho em Salvador há mais de 20 anos e os meus sinais de semana passariam todos em Salvador, tenho também em casa em Salvador, ficaria todos lá e não faço. E todo mundo sabe disso, todo mundo me conhece sabe que eu estou em Coração de Maria quase todos os finais de semana por gostar de lá e por ter os meus vínculos de amizade quase que todos fundamentados lá. Mesmo tendo feito faculdade em Salvador, estudado em Salvador, depois concluí meu segundo grau em Coração de Maria, mas as minhas raízes estão lá. Então, quando eu vejo as pessoas que são é, contemporâneas minhas e que eu vejo a situação diferente e às vezes da minha, ou alguns a melhor, outros muito. Uma grande maioria, até pior. Eu vejo que talvez se tivesse o olhar de outras pessoas é, encaixadas nisso para poder modificar, a cidade poderia estar de outra forma. Mas não, eu você fala uma vontade. coisa aqui agora, eu não posso deixar você falar muito tempo: que político se deixar fala até amanhã de manhã. E eu, hoje eu ouvi na sua intenção. Mas eu não sou político, eu sou eu amigo. Aqui eu sou amigo. Mas eu ouvi, pode apertar hoje, político. Pode apertar, a gente falando. Que, eu, pode apertar então, que eu sou igual a um bocado, bocado tirada da porreta em Coração de Maria, um bocado de liderança sem voto que não tem voto mais nenhum. Porque antigamente era assim. Meu pai chegava em casa, olha, o candidato, meu candidato é tal. Todo mundo acompanhava a orientação do meu pai ou da minha mãe. Hoje em dia não, hoje em dia é coisa diferente. O pai vota no candidato A, o filho no candidato B. Se tiver de pintar o muro, pinta o muro pela metade. Não um é metade de um candidato, metade... Hoje a, a, a coisa mudou. E tem um bocado de liderança sem voto, né? Um bocado de, me desculpe o termo, mas de merda na água. Ou seja, boiando achando que a política é daquele tempo atrás, daquele tempo ultrapassado, a política mudou, o jeito de fazer política mudou. Como é que você vê essas pessoas ainda querendo ter um direito? Isso não tem a menor dúvida, elas têm o direito de, de, de ser candidato, não tem a menor dúvida. Mas como é que você vê essas pessoas da velha política, aquela turma que chega dizendo eu sou o novo, nunca foi testado, nunca colocou o nome para testar e acha que administrar uma cidade é como administrar a própria casa, que é diferente? Como é que você vê isso, Alexandre? Olha, eu vejo o seguinte. Eu geralmente não desmereço a questão das pessoas acharem que são detentoras de votos ou o que quer que seja, porque cada um tem o um direito de dizer... Se um voto, ele dizer, né? Que foi dele mesmo, né? De dizer que, que, que tem, que detém os votos e tal. Mas o que eu sempre digo é o seguinte. Ah. As pessoas têm que começar a entender que a modificação da política com esse passado tempo tem sido para melhor. E que as pessoas têm que começar a perceber que principalmente as pessoas mais pobres, que precisam colocar pessoas hum. a cada instante mais niveladas e mais. É, é com contato a elas porque é, que com todos os defeitos vão encontrar para poder dizer algumas, alguma coisa e a maioria das vezes, no passado essas lideranças que se achavam ou que se acham ainda até hoje é, pessoas tipo caciques eleitorais eles dominavam a questão do voto naquele período mas depois as pessoas não tinham contato nem sequer para poder dizer nada nem para reclamar Beleza. então as pessoas têm que entender que tem que ficar nivelado com as pessoas por exemplo o coração de Maria as pessoas têm contato comigo direto em qualquer esquina, em qualquer hora, eu passo na rua, paro, para, passo, me encontra, então é muito mais fácil talvez você tá dia a dia, né? é ter o acesso à pessoa para falar, até mesmo para chegar a dizer assim, olha, eu não estou gostando daquela não, você é assim, assado, assado, e eu ouço, eu sou muito tranquilo com relação a ouvir, também sou muito tranquilo com relação a responder quando percebo que a questão não, não, não agradou, eu não deixo de dizer então somente porque penso em ser político, eu não deixo de dizer aquilo ou não. É que assim. Eu falo aquilo que penso. Às vezes até as pessoas não entendem direito isso, mas para mim é uma qualidade de ser da forma que eu sou e não vou mudar. Eu sempre digo isso que eu não quero mudar e não vou mudar. E se for preciso, como muitos políticos dizem, ah, eu para ser político eu faço tudo. Eu vendo até a minha alma pro diabo, eu não vendo. Eu não vendo. não vendo. Eu não vendo, não vendo a minha paz, resta, é, né? não vendo a minha paz, não vendo o meu sossego só é. por conta de achar que voltei aquela vontade, aquele desejo, meu, aquele sonho meu realizado de ser prefeita, eu não vou vender a minha paz, nem vender o meu sossego Eita. e nem vender a minha alma nada de incorreto por conta de uma candidatura, por conta de uma coisa que de repente vai satisfazer o meu o meu ego, mas não vai deixar a minha tranquilidade, a minha alma do você jeito que é. Você então, não governar faço com jeito um nenhum. Um bocado de sanguessugas ao redor. Isso já aconteceu no passado Inclusive em Coração de Maria, acordos políticos não deixaram alguns prefeitos trabalharem. E tem um momento do cara fazer assim: pronto, eu tenho um compromisso com você, tenho. Pronto, na coligação você vem. Se não prestou, se não realmente trabalhou, tem que tirar. Porque quem sofre é o povo, né, Alexandre? Quem sofre com isso é o povo. Então a gente tem que ter muito cuidado nessa questão de, de, da, da coligação. Porque, graças a Deus, hoje só pode coligar a majoritária, proporcional, vai quem tiver mais votos. É. Que já deveria ter sido isso há muito tempo. Isso já e você, pra muito. que diabo tem coligação também na, na majoritária? Porque pra que diabo serve vice? Pra, claro. pra, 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 pra aplicar... Ver... Não, peraí, peraí. Agora, agora você vai me explicar. <laughs> pra que diabo <laughs> serve vice, na sua opinião, pra fazer o que Temer fez com Dilma? Não é? Porque o Brasil foi governado... Se a gente for olhar a história do Brasil... Desde a democracia, desde 1988, né? é, é, no nosso, na nossa democracia, né? na nossa Constituição, para cá, o Brasil foi governado a metade por o, alguns presidentes conseguiram concluir e a outra metade que concluiu foram os vices. Só o FHC concluiu durante todo o período. Lula né? também. É, e Lula. Lula. FHC e Lula, os é, dois concluíram. Porque Tancredo tempo. Neves nem, posse, nem, nem, nem conseguiu governar. Foi. É, a, a múmia do. A múmia do. do, do... Sarney, José Sarney. José Sarney é que assumiu. assumiu. E o Brasil viveu o pior momento da sua história. Faltou, Ali faltou é. leite na, na, no mercado, faltou faltou comida, tudo. faltou tudo. Igual o Maranhão vive até hoje. Isso, até hoje. Hein? O Maranhão é um exemplo Domínio do pior do... lugar do Brasil. É. Né? Aí você vê um pouquinho adiante: Fernando Collor teve que renunciar. Quem assumiu? Itamar Franco. Itamar Franco, Itamar Franco colocou quem como ministro da Fazenda? Fernando Henrique, que saiu candidato a tá presidente e ganhou. Conseguiu governar, Fernando Henrique. Né? Aí depois veio Lula. Lula conseguiu fazer Dilma. Dilma não conseguiu governar que o Temer, né? O Conde Drácula, o Michel das Trevas Temer, conseguiu juntamente com Com quem? Com, os, com o Dem. É minha opinião. Minha opinião. Conseguiu com o DEM, com o PMDB, com tantos outros partidos. Mas também naquele momento da Dilma, Alexandre, eu, eu acho que a Dilma pecou, o PT pecou, que governou somente com os grandes partidos. Esqueceu os nanicos Os partidos pequenos. E na hora que precisou dos partidos pequenos para não acontecer o impeachment, os partidos viraram as costas. Viraram as costas, né? Acho que, é isso, que tá, é, é, isso é o modelo da velha política. Então a gente tem que governar com todos, seja ele o é, é, um partido pequeno, o um partido grande, que é o um partido apenas uma legenda, um aluguel. Você paga o, o partido praticamente, né? Vamos dizer assim na, na linguagem bem popular, para ter direito a uma legenda e sair candidato. É tanto que com, com essa mudança eleitoral, vários partidos assumiram, né? E a tendência vários, é assumir, vários, né? tá, A tendência está tá afunilando muito. Está funilando muito. Como a... é que você vê a questão do vice? Você tem seguinte, pensado que tipo de vice você quer? O tipo de vice que você? eu penso ah. para o coração de Maria, lógico que teria que ser uma combinação ainda futura com, com outras pessoas. Mas, qual é o Mas perfil? eu já tenho um perfil. Ah. acho que o tipo de vice- que eu penso é um vice que esteja em contato e principalmente com as pessoas da zona rural. Hum. Seja uma pessoa que seja mais voltada para a zona rural, que tenha porque eu lhe digo isso. Eu lhe digo porque Coração de Maria tem padecido na sede do município com relação à questão de emprego, hum. e nós podemos começar a pensar na zona rural para tentar ajudar o agricultor de Coração de Maria a desenvolver algumas formas de trabalho para valorizar o município e dali captar recursos para que a pessoa se, fortaleza, uma pessoa se fortaleça. Que, que na zona rural, então as pessoas que, que moram na zona rural zona que têm entendimento que da que zona rural que eu conheço recursos é, para a zona, zona rural, rural porque Sim. eu conheço a zona rural mas eu não posso de jeito nenhum lhe dizer que sou um vivente uma pessoa nata da zona rural Sim. que tenha o conhecimento da zona rural acho que as pessoas têm que ter o discernimento para falar as coisas eu sou de coração de Maria da cidade do interior mas eu não sou... É, é, de dentro da zona rural, não vivencie o dia a dia da zona rural. Entendi. O pegar na enxada, o trabalhar das seis horas da manhã, das cinco da sabe? Essa essa questão prática eu nunca vivenciei. Então, essa prática eu não tenho e não sou conhecedor. Entendi. Então, não posso lhe dizer que, olha, é, eu sou conhecedor de quantas horas de, de, para arar uma terra ser, seria necessário para ajudar um, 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 uma X quantidade de tarefa de terra. Não sou conhecedor, porque não, não domino esse assunto. Então, acho que talvez. Uma pessoa dessa condição ajudaria muito no município. Que é o que eu penso para o município é a necessidade a gente implementar uma questão para a zona rural muito forte de trabalho na zona rural, de colocar trator, de colocar essas questões para valorizar o agricultor da zona rural, as pessoas da zona rural, para dali que eles possam produzir e vender em alguns lugares e dali também gerar emprego, que eu acho que funcionaria e funcionaria muito bem, pelo menos para amenizar um pouco a questão do desemprego no município. Beleza, estamos conversando com o Alexandre Xandão, que está assistindo também a nossa live, é Tânia Yoshida, viu? Ah, Tânia, é, Tânia, é, é, aí você tá, sabe que tá, Tânia tá, é meu bem-querer, PSD, com certeza, eu, eu sou é, um fã número um de Tânia, Tânia sabe muito bem disso, não deixo de falar em momento nenhum, sou um fã número um dela, sempre que posso pedir um conselho a ela, peço, queria até visitá-la, vou ver se dá um jeito de passar lá por amanhã, vou ligar para ela hoje, porque ela é uma pessoa coração muito bom e autêntica autêntica muito autêntica o perfil seu perfil meu o perfil de falar o perfil de falar o que pensa autêntica ou desagrado é. a gente não deixa frágil de no opinião, que pode né? ser porque é as pessoas que às vezes encaram a parte de ser autêntica tem o outro lado que ninguém conhece. Tá, conhece que é o lado de sempre sofrer na primeira entrevista que eu tive aqui você conseguiu tocar em um lado meu que talvez muito poucas pessoas consigam que foi você chegou a dizer assim para mim. É, às vezes a gente está ali, as pessoas cobram, perguntam como é que a pessoa tá e tal, tal. É, como é que pode resolver aquele problema e tal. Mas a gente nunca recebe um alô para que a pessoa pergunta como é que você tá. Você está precisando de alguma coisa? Você está bem? Isso talvez seja a parte que a pessoa autêntica mais sofra. Porque você sempre está ali para dar a resposta, para poder dar a solução e perere, mas você nunca está para receber de outro é verdade, lado. É e aí, como é que você está? Não, é tanto que, é, é que quando a gente recebe um carinho, né? é? se derrete, que, que não, não consegue é, nem ficar em pé. Não, tem jeito, é. não, jeito, é, não. É, é, a é gente que mesmo. fala o que pensa, meu irmão, quando recebe um carinho. É, um cafunézinho, o negão aqui, desaba, rapaz. O negão. <laughs> Dilina, o negão aqui é carente, Dilina. Ah, <laughs> o vereador Alane de ligou aqui, viu? Deve estar ah, tá querendo, né? Deve tá querendo Ai, falar alguma coisa. Fale o vereador. alô dele, o alô dele, Já tô dando aqui o alô, alô do vereador Alane Kelé, o alô de Tacise, professor Gorete do Retiro. Eu tenho até uma novidade. Ah, me é, conte aí, vá. Para lhe falar, ah, é que nós pedimos já há algum tempo uma antena da Claro para a região do Retiro. É sério? E Antena da operadora. Da operadora, claro, para a hum. região do Retiro, que lá não pega a, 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 o serviço de telefonia de nenhuma operadora. Algumas pessoas compram um, um, retrans, um, um retransmissor, me parece, não sei como é o nome do aparelho, hum. e coloca é e, um tenta pouco, é, e tenta captar pouco. tenta captar pouco, mas não pega no, no distrito do Retiro. Nós já pedimos uma vez, Coronel, aí não conseguimos. Depois re repetimos novamente. Aí tivemos a, obtivemos uma resposta de fazer um levantamento maior com relação a isso. Eu estou indo até o Retiro essa semana para poder colocar em todas as zona, as escolas da zona rural que os alunos se disponibilizem a fazer um abaixo assinário para que a gente possa é, colher Sim, a maior quantidade Paulo, de, né? de, de, de assinaturas para dar uma força e um corpo maior ao pedido do deputado Diego Coronel. E foi também um pedido nosso, lógico, mas através de Diego Coronel. Então nós vamos com certeza tentar é, empeitar essa luta. E eu tenho fé de que seja atendido, que o Retiro seja atendido por essa antena da Claro. Acho que até sexta-feira eu vou estar fazendo isso de colégio em colégio, de comércio em comércio lá no Retiro, para que a gente possa se comunicar maior, de melhor forma com a Claro lá no Retiro. E é um sonho da comunidade do Retiro ter. É, Ter. Direito. Ah, é, é, um direito! telefonia. A telefonia. O direito, e e o é um sonho da, da comunidade já há muito tempo, e eu me recordo que desde quando o seu Olímpio era vivo, que é uma pessoa que eu gostava muito no retiro. Era um sonho dele, ele me fazia o pedido e a gente. Ô, o retiro, pegia, sabe o que acontece com o Retiro, o retiro, re, o retiro, vou dizer você, se eu tiver errado, você me corrige daqui a pouquinho. Mas o Retiro só serve para eleger um bocado de gente que não cuida daquela comunidade. Aí, na ah! época da eleição vai um bocado de gente lá pedir voto no retiro. Viu aí? Gente que mora no retiro! Ah! Tem casa no retiro, mas tá morando agora feira. Aliás, eu quero até chamar a atenção, você que de Conceição, beleza. você de coração de Maria, tem um vereador aí. Ah! Dá vontade de dizer o nome, sabia? Epa, que aí? Um é vereador do Retiro! Não faça uma coisa dessa, pelo amor de você Deus! Você viu a mansão? Que ele construiu em Feira de Santana? Você sabe disso? Quem pois tá no é. bom, tá calado. Pois é, Alexandre Henrique, Jefferson, uma mansão em Fera de Santana. Quem tá no bom, tá calado. No Retiro ele continua com aquela casinha ali, cai mas não cai, escorada. Dando uma de, po de pobre, pobre, pobre de Marredeci. Mas aí, no Retiro, é só pra tirar de tempo. Porque construir uma casa, uma mansão. É vereador! É vereador! Construiu uma mansão em Feira de Santana. Eu posso falar porque eu não tenho mãe, não tenho, pai, não tenho pai, não tenho filho, não tenho ninguém da minha família em prefeitura, nem em câmara, nenhum gabinete de ninguém. Se Jutan falou, é verdade. Ainda numa de, de pobre, pobre, pobre de Maré decide que é humilde e a mansão em Feira de Santana, hein, vereador. Aliás, teve outro lá que eu tô recebendo informação que também ficou caladinho agora que recebeu uma casa de lá é. Também disse aí no é? outro dia. Foi sobre... aí, Não sei se é verdade, deixa Pô... o povo falar. Que mas não é posso... o povo que tá dizendo pra mim. Não posso gente. estar dizendo nada, não quero. É. Eu não, não quero mas ficar dizendo a gente tá falando o que houve do povo, meu irmão. Diz que o tem um vereador lá, de Lina, né que recebeu uma casa. Quem que tá que a... no bunda, tá Diz que até a boca ficou miúda. Vereador de coração. É, mas não me pergunte não o que eu falo. Não é hora de falar, não. Eu gosto, é da... eu gosto de derrubar o barraco na hora certa. Na hora da enchente Ah, é isso! Teve um vereador lá que ficou tão calado que até a boca ficou miúda! Que beleza! Que recebeu uma casa, meu irmão. Ah, meu Jesus! Com os móveis, né? É, de jacarandá. É, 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 jacarandá. Madeira cara. Jefs que tem de madeira, Jesson? Jacarandá dura muito, né, Jefferson? <laughs> não sei, não. Pois é, recadinhos meu aí, é. Recadinho do Instagram, rapidinho, que eu tô com o Alexandre aqui comigo. E eu vou perguntar a ele: o que é que ele já pediu a Diego Coronel? E também ao senador Ângelo Coronel por Coração de Maria. Vou perguntar isso aí agora, agora. Primeiro recadinho do Instagram. Hoje eu disse que é eu e Alexandre. Aproveitar que ele tá feliz, né? O aplicativo já tá no ar, não é? Você vai poder ouvir, já tá podendo ouvir a Coração firme pelo Brasil, pelo mundo afora, né? Agora não tem condição. viu? Você que é acostumado a fazer foguetinho no estúdio, não é? Não vai poder fazer mais não, que Alexandre vai estar tá ouvindo <laughs> tudo quanto é canto. <laughs> Aí os fogueteiros já vão ficar agora assim aí. Sem acender o fósforo, de Lina. Recadinhos aí, lê todos, viu, seu Jefferson? Vamos lá. Você gente. lê de acordo a pessoa que fala comigo, tem que ler todos os recados aí. Olha, a Bia Portugal, ah. ela tá assistindo a nossa programação. O Elerson, é assim mesmo o nome. Hum. Também está assistindo a nossa programação. Darley Ribeiro também entrou aqui, está assistindo. Jean Lopes. E o Lucas. Simon. Lucas Simon? ele colocou assim: Jutan é o máximo. Deus abençoe você. Obrigado, meu irmão. Deus lhe abençoe, viu? Vinícius de Amélia Rodrigues. Vinícius de Amélia Rodrigues é, também tá ligadinho a com a gente. Ama. Amélia Rodrigues também tem o Franklin tirado a malhado. Ontem eu estive passando pela sessão da Câmara de Lina. O homem malha, malha daqui pra cima, Alexandre. As canelas da gossuda de Henrique. É sorvete, é? É, copo de taça, até tá igual a Jean. Gê, você já viu o Jean, Jean sem calça? Já viu, Jefferson? Não, não. Ah, Nem quero ver. Você já viu? Foi o Jean. Jean aí. Jean, quando bota uma bermuda, rapaz. Menino, rapaz. Precisa... Oh, Alexandre, paga a academia pro homem, mas... irmão. Não é? Dá uma academia pro Jean, rapaz. O Jean tá pela misericórdia. Vamos a, lá. A Nice Conceição ela colocou: Jutan, estou de olho nesse seu casaco. De olho grosso nesse ah, seu casaco. Vai pegar fogo. Deus me livre. Não chega em a Não chega em calamassaria <laughs> o casaco hoje. Grande Jutan. Eu, eu falei de Jean brincando, viu? Senão daqui a pouco o fora. Aquele olhar que você se encantou vai, Mar... estar, vai estar zangado com você, viu? Marcos, é, Cadinhos, ah. Marcos Vini, ele colocou o grande Jutan. Valeu, Marcos Vini. Forte é. abraço, hein? Eu vou passar o recadinho dele. Ele colocou: detona Rock Santos. Quem é esse cara? Dentinho. Não, peraí. Tem qual mais, qual o nome do ouvinte? O ouvinte é Marcos Vini. E ele tá mandando detonar quem? Rock Santos. Quem é esse cara? Eu não conheço. Não conheço che... por nada. Chega trovejou. É, eu não conheço. <laughs> não conheço por nada. Eu não vou detonar uma pessoa que pra mim nem fede nem cheira. É zero à esquerda pra mim. Eu um vou abraço falar... aí também pra Johnny, é que, eu, que é... Eu tenho que falar, Alexandre, de pessoas que somam. para é. mim, esse cara eu não conheço. Nunca um abraço aí pra Johnny, pra Teita, pra Florila no Retiro, o hum, pessoal do Retiro, é que legal. são pessoas que realmente eu acho que vão... Estão aqui ouvindo o programa e que com certeza vão, vão nos dar uma grande ajuda aí nessa nossa caminhada. Aí. São pessoas Bacana. Legais, bacanas, Bacana. São pessoas diferentes. Mais um recadinho, Jefferson do Instagram. Ainda o Marcos ele colocou. Dentinho, melhor vereador de Camaçaria representa nosso município. Valeu, tá aí o recadinho. Eu não tenho Gradi... problema. Eu não tenho problema de ler recado do povo. Agora, gente, por favor, a gente só evita um pouco falar de política. Nesse caso aí, até a gente deixa passar nesse limite, né? Catalogia no vereador, deve estar tá fazendo um trabalho bacana, o vereador Dentinho do sindicato. Agora, dentinho já imagina por quê, né? O homem não consegue fechar a boca, aqui fica dois dentinhos assim para fora. Vamos lá, Gradiu, continua. Tá. Continua. <laughs> o Isaías Azay, ele colocou o grande Jutança. Oi, você... eu pago, eu pago, eu pago né, um almoço para quem conseguiu uma foto de dentinho com a boca fechada. Gosto dele, meu amigo. Dentinho do sindicato, foi eleito. E olha que o PT não queria isso, não. O PT não estava não na lista de dentinho ser eleito, não. Mas ele foi lá na luta e conseguiu ser eleito. Mas recadinhos que o Alexandre quer falar, meu filho, pelo amor de Deus. E você deixa passar os Fala recados. aí, vai. Grande Jutan, sempre ao lado do povo. Ao, ao lado términ... do povo. O não término... ficou na frente, não, que o povo passa por cima, né? Tem que ficar do lado. Ó, é, caminhando. o povo atapelar, né? É, é fica tem que ficar do alto. lado, meu irmão. É o término aí, o finalzinho do recado do Isaías hum. O Marcos voltou aqui falar com a gente, Lucas Simontan, também, Jutan? É, Carla Barbosa, também assistida a nossa programação. Olá, oh, Carlinhos, um beijo para você, E viu? Diz que está em Santo Amaro e que lá está um caos. Hum, Jesus Cristo. É o que, Carla? É a chuva ou o que está acontecendo aí, né? Mas ela não falou, Vegetão. Olha, um. Grande Jutan mande um abraço para Tiago Peixoto, da PSL, tá assim. É... Do PSL. Do PSL, né? Isso, então, é o partido. O partido do, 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 do Bolsominion. Um abraço pro Tiago Peixoto. Nada contra o partido. Tô falando do presidente Bolsonaro, que ele tem que largar o Twitter. Todo mundo tá dizendo isso aí, rapaz. Uma coisa que eu já tinha dito aqui há muito tempo. Ele quer imitar tanto, meu caro Alexandre, o, o, o Trump. Só que o Trump chega de manhã cedo, ele larga o Twitter lá e o dia todo o mundo trabalha em cima do que ele falou. Ele falou. O, o Bozo, o Bolsonaro, ele toda hora tá no Twitter. Toda hora tá no Twitter. Acho que eu vou comprar um fliperama, lembra? E dá para ele brincar. Porque até agora acho que ele não saiu da infância. que aqueles meninos, adolescentes, quando ganham um celular, né? Com rede social. Diga aí, Jefferson, que votou em Bolsonaro. Chega e largou o Instagram. Virou a cara agora pra live, vá? É? É, o acabou, presidente que votou recados. foi você. Recadinho na live. O recadinho aqui na live, no Facebook Junt Uja, o primeiro uhum. recado é do Rogério Barbosa. Ele colocou boa tarde a todos. Estou ligado aqui em Candeias. Candeias, Bahia Brasil, a terra. Da ex-prefeita Tonha Magalhães, que parece que não ganha mais pra nada, né, mano? Toda eleição toma um pau, viu, Jesus? Adriano E o Santos. eleitorado de Tonha? O eleitorado antigo, tá morrendo, envelhecendo, morrendo. Querido. Toda eleição na a perde mais outros. Vamos lá. Adriano Santos, ele colocou: boa tarde, amigo Jutan. Tô ligado aqui no distrito de Pedras, em Santo Amaro. Pronto, prepara outra galinha de quintal aí, meu irmão. Dessa vez aí eu vou ajudar nessa, nessa vaquinha da galinha, para não precisar ninguém entrar no quintal dos outros. Continue aí o recadinho. Giovanni Ferreira. Faz, faz, tá me lembrando a galinha, Jefferson, sábado. Sim. Né, que a gente pediu 10 da manhã, saiu escarreirando essa galinha no quintal dos outros, meu irmão. A galinha deu 2 da tarde e não tava pronta. Viu aí? A galinha escapou, foi uma confusa. Deixa isso pra lá. Vamos lá, recadinho da live. Tem sim, o Giovão Ferreira, ele que tá lá no Rio Grande do Sul. Jutã, ele colocou: Bom dia, Jutan. Pronto. Tô ligadinho Rio na Grande rádio mais gostosa da Bahia. Isso. É, ali faz um frio retado, meu. meu Deus Madalena meu. Bispo, ela colocou: Boa tarde, hoje é meu aniversário. Mande oh. parabéns pra mim. Pronto, tá aí, ó. Para um pouquinho na Madalena. Madalena, parabéns pra você. Que Jesus Cristo te abençoe, minha querida. Alexandre tá aqui comigo. No Instagram, Jefferson, rapidinho, chegaram alguns recadinhos no Instagram. Que eu vou perguntar o que que ele já pediu a Diego Coronel pra Coração de Maria. E o que que é que ele já pediu ao Coronel. É verdade que o Coronel é brabo, não é? Vou perguntar isso aqui a ele, né? Que eu tenho que marcar tua entrevista com o Coronel, senador da República, é, que derrubou o império de Marcelo Nilo. Que achava que a Assembleia era a casa dele. Marcelo Nilo. Mandava. Ah, mandava e desmandava na Assembleia. Ele conseguiu ser eleito, Foi falando isso? Conseguiu. Conseguiu? ele ah, conseguiu, conseguiu. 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 É? Mas queria o, o poder eterno da Assembleia Legislativa aqui, ó, Marcelo, pra você. Ali, ali foi complicado ah. pra derrubar ali, mas. Ah, conseguiu. meu irmão. Ali já teve, já teve articulação grande do coronel, né, nos bastidores, né, seguindo a orientação de Otto. Não é? Só. Aí tem que, tem que falar a verdade aqui pro povo entender. E o Marcelinho achando que. Ah, ó, só de boa, ó. Mandando e desmandando da Assembleia. Que zorra de nada. Assembleia é casa do povo, como a Câmara de Vereadores é. Recadinho da live, rapidinho. É o. Eu tô com som ambiente no Instagram, viu, gente? Então quem tá no Instagram me acompanhando, tudo que eu falo aqui nos bastidores, todo mundo tá ouvindo. Não tem negócio aqui de conversar escondido comigo. Diga aí, Jefferson. e o Parabéns pela unha. Quem fez sua, sua, suas unhas? Ninguém, Jefferson? meu filho. Ah, Vamos não vou perceber. Tá? Giazio... Parabéns pela cor da camisa. Ah, não. Tem um. Eu é, já cinco, pensei não. Que, era, que era só é, vermelho, não, preto. Não, Aqui ele representando o Luísa Maia. branca. Eu pensei que era o Vitória. É. Eu pensei que era o Vitória. Aqui é representando o Luísa Maia, né? Aqui é aqui a, a, a camisa do. É, é, que era a Vitória. Tá camisa diferente. da Vitória. É, esposa dele, tem Dona Priscila. Vai pegar fogo essa camisa daqui a pouco. Vai, grosso, né? vai. Ei, o problema todo de pegar fogo essa camisa é que. Vai o ac... pegar fogo todo mundo. Não, aqui. é que o fogareiro seu tá aceso. <laughs> aí começa <laughs> de baixo pra cima. É, Mas diga terreiro, aí, vai. Recadinho do, o recadinho do Instagram. <laughs> Ge... Recadinho do. Alexandre que mostrou sua camisa. Nem ia falar sobre isso. Diga aí, vai. O Geósio Muriel ele colocou. É meu presidente e o nosso. Esse vai mudar, melhorar o Brasil. Tomara, meu irmão, tomara, porque eu não aguento mais. Essa, é só é, é, promessa de que todo mundo chega, tem solução para a saúde, para educação, para o social, mas na prática nada. O Meirelles, candidato, eu votei no Meirelles, não escondo de ninguém isso aqui. Sou Muito bom candidato. É, porque o bom, Brasil bom. não precisa de político, precisa Álvaro de Álvaro Dias era um bom candidato também. Não é? Álvaro Dias, é. mas eu, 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 eu fui, eu fui e votei no Meirelles. O Meirelles teve a cara de pau, votei nele. Porque eu acho que o Brasil precisa de um administrador e não de um político. O Meirelles disse assim, eu tenho é, eu sendo eleito vou gerar 10... Quantos? Um, foi um número bem grande. Bem 10 grandão, milhões amigo. de empregos. 10 ó, milhões de é. empregos. Aí eu pergunto, e por que ele não chamou o tema e disse como fazer? É. Por que ele não fez com o Ficou Não é? é. Aí, que amigo desgraçado, né, meu irmão? Agora... Sabia como fazer e não disse, e não disse ao... ao Conde o Agora, Conde agora o Álvaro Dias foi na, na, na eleição. Foi para mim, era o melhor currículo que tinha, até mesmo porque ele tinha isso como prática: né você deixar de receber 12 milhões durante a sua vida de auxílio. É, moradia foi o único que fez isso. Então. Eu acho que na próxima eleição. Vamos ter aí, quem sabe, uma dobradinha de Álvaro Dias com o Daciolo. É, não é? é? Não, esquece Ciro Gomes. Ciro, senão... Ciro, ah, Ciro, Ciro é múmia? Ciro tá igual o Mugui. Aquela sabe. loucura de tirar Pelo o povo amor de Deus, do SPC como. Tirar isso? o povo do SPC pra endividar mais. Quer dizer, você, é. você saiu do SPC. Você viu o projeto dele, meu caro Henrique? Você recebeu o dinheiro emprestado para pagar o SPC e continuava endividado. Ah, pela mãe do guarda municipal, rapaz, que não tem nada a ver. com Olha, Jutão, mais um recadinho, recadinho aqui na, no Instagram. Carla Barbosa, ela colocou. Jutão, hum. você viu o vídeo do asfalto de açúcar na rua, na rua Buraco da Gia em Santo Amaro? Eu vi. O prefeito da fez uma live. O prefeito Flaviano parece rabicó, né, fez uma live assim. To... Aliás, ele é magrinho quando eu conheci ele. Não é tão gordinho, mas <laughs> depois que virou prefeito, né? Tá parecendo o vereador Alain de Coração de Maria, finchou, ficou desse tamanho. Fazendo Alan. uma live assim, ó. Aqui o asfalto, a chuva foi, Dilina. deu é, não quer nada mal feito. É Justamente isso. E sete centímetros de asfalto com a live. Imagina. E a Carla de. Ô, Dilina, que... eu acho que ele entende muito é de centímetros, viu? Porque ele mediu o asfalto. Aí, aí dissolveu toda. já foi. Segunda um carro aqui. Tomou conta, a chuva Verdade. tirou tudo. Eu recebi um vídeo ontem, um morador largando um palavrão, não deu nem para botar no site. O morador disse: Olha o assalto que aquele feed, recências botou aqui. E é bom ouvir o povo, né? Porque, rapaz, o que a gente mais faz aqui é ouvir o povo, deixar o povo falar. Político que não faz isso, Alexandre, o que você faz, no coração de Maria, que ouve o povo e dá opinião? Isso é diferente. Porque o povo tá acostumado a não dizer nada pro político. E o político tá acostumado a não ouvir o povo, que é quando sai, sai cheio de assessor, puxa saco, peru, x9 e os cambal do Bessa. Ah, recadinho da live Olha, do, Joutan, do Instagram. O, o, do Instagram aqui, ainda mais um recadinho aqui, Hã. o Lucas Simon, ele colocou aqui. Joutan? Ele disse que você tá falando seu nome errado, é, o nome dele é errado. É Simon? É, escreve aí como é seu nome direito aí, que ele tá disse... Aqui, Lucas Simon. É, ele disse que o nome 9, dele você tá falando 9, errado. 9,69. Pronto. Tá assim. É... 69? Esse... 969. Ah, é porque o Instagram sempre essencial é um pra conseguir. Vamos lá. É, Juta, esse presidente é maluco todo. O recadinho do, do Lucas. Segura aí um pouquinho que eu vou continuar conversando com o Alexandre. É, Henrique, prepare sua pergunta para Alexandre aqui também com a gente. Henrique na bancada aqui. Henrique Sim, na é, que apertar, é. é, rapaz. Só que essa aí é fácil de você toar no meio. É, é magrinho, coitado. Não alguém tem muito aperto, não. Ô Alexandre! Alexandre Xandão aqui comigo! Coração de Maria! Você já pediu o que a Diego para Coração de Maria depois que a Diego assumiu o mandato de deputado estadual? Olha, uma das coisas que a gente teve logo de prioridade, que eu acho que hoje a gente já vai estar tá tendo uma resposta pela tarde. O Diego está até em Brasília conversando com, com o senador hoje. Ah. É, mas já tem uma colega nossa que está na secretaria dando uma olhada, é uma questão de uma iluminação rural, de muitas casas da zona rural. Que às vezes são poucas, mas que não são atendidas. E lá nós Iluminação, temos várias, ao... é, várias. Nós temos casas algumas que casas tem. que ainda não têm energia, hum. eletrificação. Tipo, três casas em uma localidade, quatro em outra localidade, que isso vai dar uma somatória de quase 200 a 300 é, é, residências. residências sem, sem energia. Hum. E eu acredito, já começou a sair umas. Que foi já um pedido nosso. E, e agora eu todos, acho né? que vai Eu acho que vai terminar de sair todas essas. Outra questão aqui é já estava. Só para também... deixar claro. Essa questão da eletrificação rural é uma questão que você deixa claro para coração de Maria, que você está encabeçando juntamente com o deputado Diego, Diego Coronel. Estou claro. falando isso, gente, deixa claro, porque daqui a pouco aparece um, alguém um é para dizer que sou eu que estou conseguindo. Lá não. é praxe. É a gente deputado, às vezes pede, Coronel, às é vezes você. a gente pede, as pessoas chegam e vão dizendo o que fez, e vão dizendo o que fez, e a gente vai deixando. Porque... Tem que desmascar. Não, agora desmascara, meu filho. Você deixa se você quiser, porque eu vou desmascarar aqui. Eu vou dizer, Ai, quem levou tal coisa para tal comunidade? Foi tal político. Uma outra coisa que ainda não, não está totalmente liberada, mas que, que está sendo pleiteada juntamente com, com a direção do Hospital do Coração de Maria, junto com o Gildo e junto com o Diego junto com alguns é, outros deputados, que não é só o Diego, é a reforma do Hospital do Angelo Martins, que eu acredito que a direção do hospital consiga isso e nós vamos colocar mais uma parte, colocar a parte de baixo para cima e atender mais pessoas. Aumentar. Aumentar a mais um de pouco leitos. ali para poder atender mais um pouquinho. Ah. é Porque ali, para mim, é, é, é o Coração de Maria necessita muito, e uma das coisas que o Coração de Maria necessita de maior demanda é a questão da saúde. E o hospital Angelo Martins tem atendido um número muito grande que eu acho que na outra entrevista que eu falei com você que está até aqui comigo nós fizemos só de cirurgia de atendimentos lá na parte de emergência 2.500 atendimentos Caramba. isso é muita coisa para poder você fazer em cada mês não é brincadeira, não. Você tem uma porta de emergência, receber 70 mil de recursos da prefeitura e atender 2.500 pessoas. 70 por mil mês. somente de recursos? E atender prefeitura. do jeito que está atendendo. Nós temos Caramba. excelentes profissionais no hospital, nós temos uma direção do hospital competente que está ali envolvida para poder, no processo, no contexto do que Coronel quer. Nós fizemos mais de 8.500 cirurgias. O hospital virou, na verdade, um hospital regional e é uma das coisas que eu penso se de repente for candidato a prefeito no futuro, é dar uma implementação muito grande na é. questão da saúde, porque a Coração de Maria padece muito, nós temos a zona rural toda com mais de seis PSFs e os PSFs é. não têm atendimento, quase que nenhum, o atendimento do PSF é muito pouco e, e nesse atendimento muito pouco acaba sobrecarregando o hospital é. e a comunidade ficando sem atendimento e às vezes até o atendimento do hospital Angelo Martins não é suficiente acabam migrando para outras cidades, porque lá nós só podemos atender urgência e emergência, que é o que tem para atender, mas especialidades não. Então, as pessoas acabam migrando para outras cidades ou ficando até sem condição de ter o atendimento, porque às vezes não tem no município. E saúde não, isso não é muito esperar, né? é, Isso é saúde muito não triste. Espera, né? Então, é uma das coisas que eu acho que a gente vai implantar logo de início. E fora essa centena da Clara lá do Retiro, Eu gostei. eu do acho luz que é uma coisa todos, já boa, o... luz para todos, é uma coisa porque que, que realmente... hoje não existe mais uma casa que... Não você tem um o entendimento né, de eletro. não ter a energia ou de ter um gato puxado da casa de fulano de tal que vem lá aquele fio puxando para queimar a geladeira queimar o eletrodoméstico pouco o famoso que a gato na moral e, né? e, e o cidadão por mais carente que ele seja por mais simples que ele seja por mais pobre que ele seja ele quer ter ele não quer ter o gato porque ele tem um gato não é porque ele quer não é, tem, ele, pela ele, ele, ele tem pela necessidade, às vezes é obrigado a ter não tem aquilo ali. Está cometendo um, um crime. Isso. Porque é obrigado a estar cometendo. Pela crime. omissão das autoridades de oferecer, de oferecer o que diz a Constituição. Nossa, está ah, é. na nossa Constituição o direito. Recadinhos rapidinho, Jefferson, aí do Instagram. Henrique, sua pergunta aí. Sua pergunta aí para o Alexandre quando chega recadinho do Instagram. Rapidinho, mais recadinhos. Diga aí, Jefferson. Pra lá, Vamos lá, Gitan, com mais um recadinho aqui. Eu tinha parado no, na. A ah, Conceição, Joutan, Isso. Ela perguntou o que você tanto bebe. É, aqui é café, feito pelo Henrique. Lampeão! Lampião! Café Lampião, puro e gostoso até o último gole! Não é? Vende aonde? Onde é que vende ali? café lampião? Olha é você toda, que é. Conceição você toda, que é dono de mercadinho, abismo, Não é? Você pronto. que é dono de mercadinho, compre café lampião! Pronto. Olha, falta um minuto e 40 segundos Pra encerrar essa live no Instagram Eu vou iniciar a segunda, então rapidinho Lê os recadinhos, vamos lá Olha, recadinho da Nice, ela colocou aqui Deus vai ajudar e ele vai fazer um bom governo Deus te ouça, nisso nice. Fala é. em Deus, manda um abraço ao padre Luciano de Coração de Maria Que é um padre de muita gente boa e que estava hoje até comentando referente à questão do, do programa que vocês fizeram a modificação, <laughs> e aí a menina não sabia, a Marivone. Aí foi um dos programas que você colocou a pasta logo de imediato, que foi o caminhando com a Maria, mas eu acho que ela não sabia, não soube mexer direito, não, não, não fez a leitura certa, e aí achou que estava fora do ar, mas já está resolvido já isso com ela. Então olhe pela gente, padre. Pelo amor de Deus, principalmente por esse pecador aqui, ó. Tá precisando mesmo. <laughs> Olha. Esse aí, a hostia nem pensar passar a pé da língua, viu, Gerson? Vamos tá lá. Tá certo. O Jailson Ferreira, Juta. Diga, Jailson. Ele colocou, o aqui no Limoeira, em Camaçari no hum. condomínio canário, continua o descaso com os moradores. A limpeza de jardinagem que não chega. E isso os matos tomam conta e as crianças sofrem muito. Socorro. É, e a Naturali só faturando. Ei, Rinaldo, naturali só, ó. Mais um recadinho, diga aí. É, Marilene7829 entrou, tá assistindo a nossa live, boa tarde. Você tem 10 segundos. É, Alan Queiroz, também boa tarde. Recadinho aqui Alan do Alan Queiroz: ele colocou, breve vou aparecer aí para tomar esse café. Café Lampião. Gente, eu vou encerrar essa live e vou iniciar a próxima live, tá bom? No Instagram, encerrando a primeira porque tem limite, né? Eu não sabia que tinha, né? É, encerrar ao vivo e vou. Iniciar a segunda live no Instagram, para você que se liga no programa da gente. E o que, é que você já pediu a, a, a Coronel, hein, Alexandre? Você já pediu a Diego, não pediu a Coronel alguma coisa ainda não, é, não? Não, a Coronel, nós estamos esperando a liberação de emendas, porque na verdade. Abaixo tá o microfone senador... do, do, do Alexandre. Abaixo tá ah, ou sou é eu isso. mesmo que tô falando baixo? Isso, você tá falando baixo. É, porque eu, tô, eu tava com a garganta toda é não sei Não, não vai me achar nervoso, não. Tô pedindo paz e amor a <laughs> tudo, de todas as formas. É, a Coronel, nós estamos esperando, é, pedindo, aguardando um pouquinho as liberações das emendas dele porque hum. para poder a gente fazer a indicação de algumas questões para lá. Então isso não depende de chegou e pediu, depende da gente começar a ver o que, que ele pode disponibilizar. E isso está sendo feito já agora, a partir do mês que vem, aí a gente vai poder dizer alguma coisa. De imediato a gente não pode dizer porque ele primeiro vai ter que ver com o corpo técnico dele, o que, que pode ser destinado para cada município e para qual área que ele vai destinar a porcentagem de emenda que o, o senador recebe, porque é diferente do deputado estadual que recebe uma emenda impositiva pouca, mas que corre atrás junto ao governo para que o governo... Libere. E o senador não. O senador tem a quantidade de emendas e ali já vai destinada e nessa destinação atende o município, né? Que geralmente só atende direto ao município. Beleza, Alexandre, comigo aqui o Xandão. Por que Xandão? Só porque é alto? Grande. É porque todo mundo me chama. Alexandre Xandão, Alexandre Xandão. É. Eu rejeitava em segurar isso, em, hum. em incorporar. E agora eu acho que eu vou botar até no meu nome baixo Alexandre Xandão, porque fica bonitinho. É assim Começou né? a soar diferente no meu ouvido e eu vou começar a usar. Aí, beleza. Pô, Cadê, né? Felipe? Felipe está lá em coração de Maria. <laughs> Alexandre andou comigo assim. aqui. Eu vou chamar rapidinho um repórter. Bota o repórter no ar. Estamos ao vivo. Você que está me acompanhando, já estamos com a nova live no Instagram. Já tem muita gente acompanhando no Instagram, né? Lembrando que o som do Instagram é o som ambiente. Então, você que está em casa que tá me acompanhando pelo Instagram, repete o meu endereço aí, Jefferson. Vai acompanhar toda a conversa de bastidores, hein? No Instagram é Jutara Araújo, uhum. sem o um assento no U, viu? Pronto. Aí foi a corrupção que levou o assento. Levou. Né? Pelo amor de Deus. Noel Tavares, unidade móvel de VHF, tá chamando? Vamos até Salvador girando a máquina. Linha aberta, unidade móvel ao vivo. Noel Tavares. Cadê você, meu amigo, Neguinho de Luxo? Boa tarde. Jutã, um Forte abraço, boa tarde, tudo bem? Jutan, hoje eu converso com Roberta Caires, diretora da Coordenadoria de Defesa do Consumidor aqui de Salvador. Mas essa matéria, é claro, interessa a todo o Estado, principalmente a quem mora no interior, que deve, mais do que nunca, pesquisar preços. É isso mesmo, Roberta, boa tarde. Boa tarde, boa tarde, Jutan. Boa tarde, ouvinte que nos ouvem nessa tarde. É isso mesmo, o consumidor ele tem que estar cada vez mais atento. Hoje a gente disponibiliza de acesso à informação de uma maneira muito mais democrática e ele tem que estar atento à qualidade dos produtos que ele quer consumir nessa Semana Santa e também aos preços. Como é que o consumidor deve se comportar numa feira, por exemplo? Eu estou vendo ali o azeite a 12 reais o litro, o camarão tem de 38, tem de 40, tem de 35, gengibre. Um R$ 1,00, gramas, ele deve realmente chegar numa banca, fazer essa compra, pesquisar e em outra feira, ir no mercado, o que é que deve ser feito? Ele deve pesquisar, ele tem que se atentar para a precificação, se o preço realmente está exposto, né? até que ponto o fornecedor chega numa negociação, em relação também à quantidade que ele deseja levar. E nós, da Codecom, estamos disponibilizando na próxima semana uma lista que vai auxiliar a economia doméstica, apontando os produtos, a sua qualidade e os seus preços. Os menores preços, esse levantamento é para ajudar na economia familiar. Nesse levantamento consta também, por exemplo, o preço do chocolate? O preço do chocolate, do dendê, leite de coco, camarão seco, bacalhau. É, curvina, vinho, é, vinho popular, é, os itens mais necessários para os pratos é, típicos agora da Semana Santa. Como proceder para fazer uma boa compra? Pesquisar, negociar, observar a, a higienização, é, o acondicionamento desses produtos, é, a transparência que o fornecedor passa para o consumidor nessa relação de consumo. O negócio é realmente ficar atento preço e qualidade. Preço e qualidade. Hoje a concorrência nos possibilita é, sermos atendidos a você consumidor ser atendido da melhor maneira possível dentro da sua demanda. Até até a semana santa então outras operações vão acontecer. Até a semana santa nós vamos é, atender toda Salvador. Todos os supermercados, mercados, feiras. Agora, a atenção neste período é em relação à operação específica da Semana Santa. Obrigado e bom trabalho. Eu que agradeço. Obrigada pela oportunidade e boas compras. Valeu, Jutai. Eu volto daqui a pouquinho trazendo outras informações. BahiaPolitica.com.br de Salvador Noel Tavares. É com você, Jutara, hoje. Grupo Bahia Política. O programa é Bahia Política. Porque você tem direito a um canal aberto e democrático. Jutan Araújo. Sempre ao lado do povo. Muito bem, muito bem. De volta com o seu programa, Bahia Política. Tava conversando aqui enquanto o Nel tava no alto. Tava aqui no Instagram, conversando com as pessoas, né? Ouvindo, acompanhando o nosso programa através do Instagram, que é o Jutan Araújo. Prepara.